Sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no nosso cantinho na roça. E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Por aqui nós estamos bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo aqui, né? Hoje amanheceu um solzinho gostoso, pessoal. Ontem fez muito frio, principalmente à noite. Ontem à noite fez 14 graus, então pensem aí, a gente dormiu super agasalhado. Mas graças a Deus hoje fez um solzinho para dar uma aquecida, né? E aí eu aproveitei, já lavei roupa. Né? Tem roupa ali no varal, já quase sequinha para recolher. E também já tinha lavado umas toalhas, né? Umas roupas de cama e já recolhi também, né? Falta dobrar. Só que agora eu vou estar arrumando uma calça do meu esposo, né? Que eu tenho uma calça de trabalho dele que tá bem folgada, né? Então vou estar terminando ela, né? Porque eu já até comecei a mexer com ela, só falta terminar. E aí depois eu vou ver se eu termino de arrumar ali na frente no quintal. Eu vou mostrar pra vocês também. E assim, já tá na parte da tarde, né? Aí eu vou ver mais o que que eu vou estar fazendo aqui. Conforme for acontecendo, eu vou mostrando pra vocês. Vou mostrar aqui pra vocês o que que eu tava fazendo aqui fora, né? Lembra no outro vídeo que eu falei pra vocês que tinha aparado a cerca? Aí ficou cheio de galho, tava chovendo e aí não tava dando pra poder arrumar, né? Pra poder limpar. Então, deixa eu calçar meu chinelo que tá aqui. O doguinho tá aqui, né? De olho no brinquedinho. Eu adoro, esse é meu esposo que comprou pra ele. Aí, como eu tava falando pra vocês, né? Tinha chovido e aí eu não tava conseguindo limpar, né? Porque tava tudo. Não tinha o que fazer. E aí hoje, como fez sol, eu consegui juntar. Depois eu vou recolher. E aqui eu já coloquei aqui, também vou jogar lá na onde eu costumo colocar fogo nessas coisas, né? Galho, folha seca. E isso aqui é bem perigoso. Os espinhos bem afiados. Aí falta essa outra parte aqui também. Mas já deu outra cara, né? Porque até eu varri, consegui varrer aqui hoje, porque tava uma coisa feia. Acho que eu mostrei pra vocês no outro vídeo como que tava. Aí eu dei uma varrida. E tá assim. Já tá no finzinho da tarde. Aqui tá minhas plantinhas, bem bonito, né? Que choveu. E olha só. Também dei uma limpada aqui, que tava bem sujo também. Aí eu juntei aqui pra poder pegar. E aí tá bem limpinho. Tá arrumando aqui agora, né? Já coloquei aqui minha máquina. Vou tá passando a linha aqui. É uma coisa assim bem rápida, né? Eu já fiz o ajuste, né? É uma calça social, né? Calça de trabalho. Aí eu já fiz o ajuste e agora eu só vou colocar de volta, né? O cós dessa calça. Aí é coisa bem rapidinha.
fazer um cafezinho, né? Que eu gosto de fazer assim um cafezinho no final da tarde, já anoitecendo. Tem um peito de frango aqui descongelando pra fazer, né? Pra janta. Eu gosto de fazer o cafezinho assim no finalzinho da tarde, que aí quando meu marido chega do trabalho, aí já tem um cafezinho pronto, né? Aí quando ele chega, já tem um cafezinho pronto, aí é bom, né? E eu já fervo a água com açúcar, porque eu coo direto. Eu gosto de tomar assim, ó, na xicrinha pequena, de pouquinho em pouquinho. Tá uma delícia. Queria que vocês estivessem aqui pra tomar esse cafezinho comigo. Gente, eu tô tão animada que esse mês de junho é um mês, assim, que a gente costuma tirar férias, né? Eu não falo assim, a gente, no caso, incluindo eu, porque eu não tô trabalhando, né? Mas, assim, muita gente tira férias, é um mês, assim, muito festivo, né? Pra muita gente, as pessoas aproveitam para passear, para descansar. Tem muitas festas, né? Quem gosta de festa vai, quem, né? E assim, esse mês é um mês muito bom, porque assim, nós vamos passar alguns dias lá na casa dos meus sogros, né? Dos pais lá do meu esposo. E aí eu queria mostrar para vocês um pouquinho, né? A gente vai na próxima semana, vamos ficar acho que uns 5 dias lá. Aí eu vou mostrar para vocês, a gente quer passear um pouquinho por lá também. E logo depois já vem, né, as festas juninas. Lá minha mãe, ela comemora, né? Faz comida típica, essas coisas todas. Minha mãe é católica, né? E aí ela faz lá e a gente vai, todo mundo pra lá. E é muita comilança, muita animação, muita alegria, né? E assim, é muito bom. Eu quero estar mostrando essas coisas pra vocês, tá? Compartilhar um pouquinho também ali, estando junto com a família, né? E é isso. Então, pessoal, a gente tá chegando agora no final de mais um vídeo, né? Vou encerrar aqui com vocês, porque já tá anoitecendo, não tem muito mais o que mostrar. Eu só vou estar preparando o jantar, tomar um banho e a gente vai, né, descansar. Logo mais meu esposo chega também no trabalho. Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, né? Deixa aí o likezinho pra tá ajudando aqui a amiga de vocês, tá? Se ainda não for inscrito, se inscreve. Ativa o sininho das notificações, né? Deixa aí também os comentários de vocês, como é que tá sendo essa semana, né? Se vocês têm planos para esse mês de junho, que é um mês festivo, né? E então é isso. Um beijo, fiquem todos com Deus. Tchau.